O Dória finalmente vai ficar em casa. Sim, João Dória sai da vida pública para a vida privada. Mas antes de você continuar assistindo esse vídeo, se inscreva nesse canal, porque eu vou trazer muitas novidades para você. E você vai descobrir um pouquinho da minha história. Estou em todas as redes sociais, Inconformax. Já se inscreveu? Compartilha esse vídeo em todos os grupos, então, hein? Já compartilhou? Bora lá pro assunto, então. Gente, no dia 3 de outubro de 2018, tá vendo esse cara aqui, ó? Esse cara sou eu. E esse é um jornal, a página de política do estado de São Paulo, do dia 3 de outubro de 2018. E exatamente nesse dia, dia 3 de outubro de 2018, saiu essa matéria com esse cara aqui no Estadão. O outro cara que tá na foto aqui, ó, fazendo acelera, ele era candidato a governador do estado de São Paulo. E ele tava quase deixando o segundo lugar para ir pro terceiro lugar. Então ele foi para Franca. Chegando em Franca, ele foi visitar a fábrica do calçados Karl Stephens. Chegando lá, não tinha ninguém para receber ele. Alguns funcionários lá de baixo escalão lá recebeu o João Dória em Franca. Eu tirei fotos e na hora de ir embora me falaram: não façam nenhum vídeo com o Dória. Mas eu acabei fazendo um vídeo com o Dória. E nesse vídeo que eu fiz com ele, fiz uma gravação pedindo para que todo mundo que vota no Bolsonaro pudesse votar no João Dória. E aí, nesse momento, sem saber, estava sendo criado o maligno. Maligno Bolsodória. Sim, imagina depois, no outro dia, ver a minha cara aqui, ó, no estado de São Paulo, na Folha do Estado de São Paulo, em todos os blogs, Antagonista, Terra, UOL, na G1, em todos os lugares, no Globo News, falando sobre mim. Imagina as amizades. Como ficaram por conta disso? Muitas pessoas depois disso me consideraram inimigos, porque existia uma parceria offline entre o então candidato ao Senado, Major Olimpo, com o Márcio França, do PSB. E eu, o francano, o desconhecido, através desse vídeo que eu gravei com o João Dória, que depois estava espalhado por toda a internet, e eu sem saber direito o que estava acontecendo, mas ali eu estava gerando a reeleição de João Agripino Dória. O Bolsodória foi multiplicado e acabou o João Dória indo para o segundo turno, junto com o Márcio França. O Scarfe ficou para trás. E é engraçado que eu havia procurado o pessoal do Scarfe para fazer uma parceria com ele, para ajudar, para pedir voto para ele, mesmo ele sendo no PMDB. Eu preferia Scarfe do que o Márcio França. Eu já fui do PSB na época, eu sabia quem era Márcio França. E não queria que um partido ligado ao Foro de São Paulo fosse eleito governo do estado de São Paulo. Como eu estava enganado. Eu preferia Scarfe do que Dória, com certeza. Afinal, Dória era tucano. Scarfe do PMDB, mas acabou que o Dória, usando a minha cara, essa carinha de ilícita, esse francano ilícito, bolsonarista ilícito, usou ela para criar o Bolsodória. De repente, eu estava em todos os jornais e fazer o quê? Já tinha acontecido. Mas eu não recebi
Nem um centavo, um mísero centavo recebi para que essa carinha linda que vos fala fosse usada para fazer campanha para esse Agripino, esse escorpião, porque depois de eleito foi lá e traiu Jair Messias Bolsonaro. Esse sacripante, esse filibusteiro, não teve a hombridade, o calça apertada, como ficou conhecido. Não teve a hombridade de reconhecer que foi através de gente como Magno Malta, através de Jair Bolsonaro, usando o nome Bolsonaro, usando essa cara, ele pediu Bolsodória. E nós, bolsonaristas, acabamos voltando nesse infeliz. Mas chegou o dia. Chegou o dia, seu infeliz, de você comer desse veneno que você mesmo tanto fez questão de multiplicar durante a sua gestão. E agora, o atual, olha, o xerox do Dória. Sim, meus queridos. O Rodrigo Garcia, esse mesmo vice desse camarada que faz acelera. Rodrigo Garcia, você tem na sua cara cada um desses sorrisos e gritos de acelera. João Dória acelerou tanto que bateu no muro e teve que renunciar porque perdia para margem de erro. É, Dória, você colheu do seu próprio veneno e passou a perder nas pesquisas, até para a margem de erro, Dória. Até para a margem de erro você perdeu. Não adiantou trabalhar para os chineses tentando fazer com que nós brasileiros ficássemos fechados em casa, presos, sendo torturados por uma mídia que você comprou, seu infeliz. Agora você volta para a latrina da vida privada e não será eleito nem para síndico nesse país. Quem sabe na China, se o Partido Comunista lhe aceitar, porque você falhou na sua missão, seu infeliz. João Agripino Dória. Lembra desse nome, porque esse nome vai ser esquecido para sempre da política brasileira. Quando lembrarem de você, Dória, vão lembrar do tanto que você é mesquinho, da sua incapacidade de governar, porque você deixou obras e obras e obras inacabadas, não conseguiu finalizar nem os projetos do Alckmin, que é o vice do Lula. Nem os projetos do Alckmin, nem projetos do Covas lá atrás. Você, seu infeliz, gestor larápio, conseguiu finalizar. Você está entregando um estado que era a locomotiva do desenvolvimento do Brasil. E essa locomotiva ficou parada, literalmente parada, estagnada, com esse fique em casa, que economia a gente vê depois. Você macunado, macunado com chineses, abriu um escritório lá na China, como se fosse uma embaixada do estado de São Paulo, tratando os paulistas como se fosse o seu redil, fora da vida pública, seu infeliz. Você está condenado pelo povo de São Paulo a nunca mais voltar, retornar à vida pública. Lembra desse dia, Dória? Lembra desse dia aqui lá no aeroporto de Franca? Nesse dia aqui, eu pedi
para todo bolsonarista votar em você, assim como eu ia fazer. Não ganhei nada, nem um centavo, nem o convite para participar da posse dele eu ganhei. Sabe o que eu ganhei? Eu ganhei um monte de inimigo. Gente que me odeia. Porque Major Olímpio tava pedindo voto pro Márcio França na época. E aí eu fiquei de fora. Assim como o próprio Márcio França ficou de fora. Mas o seu dia chegou. Fica em casa, seu infeliz. Porque daqui uns dias quem vai te visitar é a Polícia Federal. Certo? Fica em casa. Siga o seu próprio conselho. Fica em casa. Espera que tá chegando o Uber Black. Uber Black vai chegar aí na tua casa, seu infeliz. E você vai ser lembrado por todos nós. E a gente vai ficar... Nós vamos ficar muito felizes, vamos sorrir, vamos cantar músicas, celebrando a sua traição a um homem que te deu a mão. João Agripino Doria. Esse nome para sempre vai ser conhecido como o pior governador do Brasil de todos os tempos. O homem que destruiu o estado que é a locomotiva do Brasil. O estado que é a locomotiva do Brasil agora está parado, fora dos trilhos. Por causa de você, Dória. Mas agora você volta para o lugar de onde jamais deveria ter saído. Volta para a latrina da vida privada e fique por aí, vivendo essa infelicidade, com esse currículo sujo, construído às custas de gente que morreu. Morreu porque perdeu o emprego, perdeu a empresa, perdeu a oportunidade de dar uma vida digna para sua família. Agora você tem a oportunidade de pensar, de fazer orações pedindo perdão, misericórdia de Deus. Que é só Ele para dar misericórdia e a graça que só Ele tem para dar. Se você viu esse vídeo até agora, se inscreva, seu ilícito! Seu ilícito, se inscreva em todas as redes sociais. Eu sou Inconformax. Eu tô lá no YouTube. Tô aqui no YouTube, eu tô lá no Instagram, tô aqui no Instagram, até no Snapchat eu tô. Todos os dias produzindo conteúdos muito ilícitos. Para que você possa acompanhar o que tá acontecendo na política do Brasil, principalmente. Eu sou Inconformax. Yes!